Gente, olha só, começou ontem em Paranaguá mais uma edição da Semana do Meio Ambiente. O evento é o resultado de uma grande parceria entre as Secretarias Municipais de Meio Ambiente e também de Educação aqui da cidade. Segundo o secretário de Meio Ambiente, a Arena Albertina Salmão não pôde ser utilizada antes devido aos jogos escolares municipais que aconteciam no local. Por isso é que o evento precisou ser adiado. A semana faz alusão ao Dia Mundial do Meio Ambiente, que é celebrado no dia 5 de junho. É um evento extremamente tradicional na cidade. Nós estamos na nossa 16ª edição. E basicamente é uma oportunidade em que as empresas e as instituições governamentais, instituições de ensino, têm de apresentar o seu trabalho e apresentar o impacto ambiental que o trabalho deles tem na sociedade. Todos os expositores, eles têm um impacto direto no meio ambiente. Então, nós temos aqui o aterro sanitário, temos a empresa da coleta de resíduo, empresas portuárias, empresas que fazem a coleta de óleo, né? Tem muitas empresas aqui. Então, é sinal que existe uma preocupação muito grande com essas empresas, com a nossa cidade, para preservar o meio ambiente. Tenho certeza aí que o prefeito tem feito de tudo para que a cidade seja limpa, para que a cidade não tenha problemas com o meio ambiente. E agradecer aí o secretário também do meio ambiente, que também tem feito um trabalho brilhante na cidade de Paranaguá. O trabalho também é voltado à conscientização das gerações futuras sobre a preservação ambiental. Esta feira, o que ocorre é que a gente traz até a população, principalmente para as crianças, a realidade do que acontece no planeta, né? Então, aqui ensina-se. Nós estamos ensinando, levando conhecimento. Conhecimento traz pertencimento. Pertencimento, mudança de comportamento. E é isso que nós queremos, fazer essas parcerias, firmar essas parcerias para que a gente possa olhar a cidade do amanhã. A educação é uma das parceiras aqui da Feira do Meio Ambiente, né? Além do nosso stand, as crianças visitam aqui diariamente, no período da manhã e da tarde, e aqui elas conseguem observar aquilo que a professora trabalha na sala de aula. Então elas vão passando, vão ouvindo, né, dos vários parceiros aqui nos stands e refletindo sobre essa importância do cuidar do meio ambiente, do amar o meio ambiente, para que, né, o seu futuro seja melhor ainda. Eu estou achando muito legal, porque a gente está aprendendo várias coisas, meio ambiente é muito importante, e eu vim com a minha escola. E você pegou uma plantinha ali também, vai levar para casa para plantar? Vou, peguei várias coisas. Entre os trabalhos educativos e de conscientização ambiental expostos na feira, tinham atividades lúdicas para as crianças sobre o meio ambiente e um estande da Secretaria Municipal de Saúde. Os agentes de endemia mostram os riscos da dengue, doença que atinge o litoral do estado com um grande número de casos. Lá eles também explicavam sobre o ciclo de vida do mosquito Aedes aegypti, que é dividido em 4 etapas. Pessoal, a gente sabe da importância de não acumular água nos recipientes, deixar a água parada para que o mosquito Aedes aegypti não deposite ali os seus ovos. A gente vai entender um pouquinho mais sobre como que é esse ciclo. Eu vou conversar agora com a Virgínia, ela que é agente de endemias, vai nos explicar sobre esse processo, esse ciclo, desde quando o mosquito está ali, vê a água parada, não é, Virgínia? O que que acontece? Então, aqui em Paranaguá, a média desse ciclo se torna de 5 a 6 dias, porque nós temos um ambiente muito propício, né, para a evolução desse mosquito. É, assim que ela encontra algum ambiente que possa acumular água parada, ela já vai depositar os seus ovinhos lá. Então, depositados os ovinhos, e assim que ele entra em contato com a água que esteja parada, água de chuva, que acumula em algum recipiente, ela já vai se transformar numa larvinha. Essa larva, ela vai levar uma média de 4 a 5 dias para evoluir para o estágio de pupa, que é esse estágio aqui. A partir daqui, já sai a larva adulta no próximo dia já. Ela leva de 1 a 2 dias, então já leva e ela evolui para a fase adulta do mosquito, pronto para picar a gente. Então, assim, ela só quer o nosso sangue para ter a proteína, para alimentar os ovinhos, já para procurar a água parada e assim o ciclo continua. Por isso que é muito importante a gente não deixar a água parada em nenhum lugar. Tanto pela manhã quanto pelo período da tarde, terão apresentações dos estudantes pelo espaço. Durante a programação, a expectativa é que 600 alunos por turno passem pela feira. O evento teve início nesta terça-feira e encerra no sábado. Toda a população está convidada. Parabenizar mais uma vez a organização desse importante evento,
Secretaria do Meio Ambiente, todas as empresas parceiras envolvidas, as entidades, procurando passar da responsabilidade com o meio ambiente, desde os alunos das escolas que a gente tem visto aqui, passar da importância da preservação, de cuidado, do racionamento da água, do meio ambiente que todos nós vivemos. A gente precisa dessa conscientização cada vez mais. Então, somente parabenizar os organizadores e pedir e convidar a população para que prestigie, que é muito importante a participação de toda a população. Bela feira, né?